E aí, pessoal, tranquilo, beleza? Sumido, como sempre. E aí? Hoje eu vou mostrar para vocês, vou falar um pouco de quanto custa e como é meu apartamento aqui na Califórnia. Eu já mudei para cá já tem um tempo, só que aconteceu muitas coisas aí. Eu namorava uma menina, a gente veio morar aqui e a gente acabou terminando e ela tá em momento de mudança. E hoje eu resolvi negócio de contrato, tudo mais. Então hoje eu vou mostrar para vocês todo o meu apartamento. Tá uma bagunça porque tá vendo? Tô sujo, né? Eu tô limpando o apartamento, dando uma moralzinha aqui, né? Pra ficar daquele jeito. Receber a família no final do ano. E ao pouquinho a gente vai ajeitando ele, né? De pouquinho em pouquinho a gente chega lá. Então eu vou mostrar o apartamento pra vocês aqui. Deixa eu virar. Essa aqui é a porta de entrada. Vamos virar aqui. Essa é a porta da frente do apartamento, né? Que dá lá na rua, agora tá de noite, então não vai dar pra ver nada lá fora. Eu vou abrir aqui. Tá vendo? É um condomínio normal. Fechar aqui. Então, aqui é a cozinha. Tem um ventiladorzinho de teto. Ah, já tem muita coisa da minha ex-namorada que tá aqui em casa, então ela tá tirando aos poucos. E vai sair tudo, beleza? Então aí é uma pequena área que eu tenho que organizar ainda. Não modifiquei nada aqui. Cadeirinha, mesinha dos lugares e tal. Aqui embaixo tem os pneuzinhos para botar no Civic. Ali eu boto lixo reciclável aqui embaixo. Beleza, aqui tem esse negócio que eu comprei que era da outra casa. Isso aqui é um desenho que eu ganhei. Quer dizer, eu comprei esse desenho de um camarada. Eu vou deixar o contato dele aí. Faz desenho de qualquer carro que vocês quiserem. Moleque manda, hein? Aí aqui tem umas pecinhas para botar no carro de uma amiga. Tem um. Enfim, tem uns bagos aqui. Não vou falar das coisas que tem aqui, não. Mas tem um freio da Brembo pro Civic, né? Enfim. Frutinha aqui. Aqui já é a cozinha do lado, né? Porta aberta. Nossa, não... assim, foi de último momento pra fazer o vídeo, né? Mas, enfim, eu vou comprando as coisas aos poucos, né? Quando eu vim morar aqui já tinha essa geladeira. Fogão, que é normal. Micro-ondas, né? Aí o resto eu tive que ir comprando aos poucos. Armários, tudo mais. Essa coisa já tem, né? Aí eu fico, vou comprando de acordo que vai dando, né? E vai montando. Aí aqui eu tenho o meu forninho, que esquenta meu pãozinho de manhã. Se quiser fazer uma torradinha, eu tenho aqui. Tem a chaleirinha para esquentar para fazer café, alguns temperos, liquidificador. Esse bagulho aqui eu comprei hoje, que é para fazer um creme de leite. Acabei de tomar café, né? Vou fechar aqui. Aqui embaixo é tralha, né? Toda casa tem tralha embaixo de pia. Beleza. Fogãozinho normal, tranquilo, com forno, bem simples tudo aqui, né? Forninho. Ah, aquilo ali, ele tá limpo esse forno, na verdade aquilo é mancha, né? Esse fogão aqui deve ser mais velho do que eu. Enfim, os armários aí, bastante armário até, tem dois aqui, grandes, dou mais dois maiores ali. Dois não, três, né? Tem embaixo da, aqui para baixo também tem. Desse lado aqui também tem quatro gavetas em cima, mais três em pé, ou quatro em pé. Enfim, é isso aí. A minha lixeirinha, que acho que é a coisa que eu mais gosto nesse apartamento, que eu comprei até hoje, porque ela é automática. Ela fecha, enfim. Ok, vamos para a sala. Aqui é meu cantinho, meu office, meu cantinho de trabalho. Ah, entrou em casa, tira sapato, já coloca ali. Né, para não sujar o carpete, que por falar no carpete, o carpete vocês podem ver que está bem manchado, bem sujo. E eu reclamei hoje no office lá para ver se troca todos esses carpetes. Eles acho que vão trocar, vai até o quarto, né? E eu acho que eles vão trocar. Também eles vão vir aqui pintar o teto, que fizeram uma reforma aqui e ficou assim. Eu já não, eu quando vim morar aqui já tinha isso assim, né? Então, beleza, vamos voltar aqui para baixo, beleza. Essa parede certamente eu vou pintar de outra cor. Só estou definindo a cor ainda. Não sei que cor eu vou pintar. Aqui no meu cantinho tá, que eu gosto de ficar mexendo no computador, fazer as paradinhas. Ficar vendo meus carros, que é a coisa que eu mais faço. Tem sujeira já aqui assim, né? Beleza. Isso aqui para não esquecer, né? Da onde que eu vim, da construção. Meu primeiro cheque. Quer dizer, um dos meus primeiros cheques aqui nos Estados Unidos. Então eu fiz um quadrinho ali só para me motivar todo dia, né? Beleza, aí aqui é a sala, sofazinho
Comprei barato, porém vagabundo. Sofazinho já tá zoado. Comprei novo, mas é bem vagabundo porque ele reclina, né? E eu comprei rápido porque era o que dava, porque... Enfim, porque não importa. As cadeirinhas aqui, que eu não gosto delas, já tava no apartamento quando eu vim, então eu deixei, né? Menos uma coisa pra comprar agora. Eu gostei também das minhas luzinhas que eu coloquei aqui embaixo, ó. Eu posso mudar elas com um controle remoto, né? Aí se eu quiser um azul aqui, eu boto um azul. Opa, azul lá de cá. Cadê o sensor? Tá ali. Eu boto um azul, boto um vermelho. Boto um rosa. Cadê o rosa? Cadê? Bom, não sei onde tá. Acho que morreu esse negócio, hein? Para logo no vermelho, pô. Acho que essa bateria já tá meio zoada aqui, hein? Enfim, depois eu vejo isso. Enfim, aqui é a salinha. O carpete aqui já tá melhorzinho. Ele parece que tá manchado, mas aqui tá perfeito, né? Essa sala tinha uma cobertura aqui nela, no chão, só nessa parte. Então tá perfeito aqui, mas pra trocar o carpete tem que trocar de tudo. Ok. Minha estantezinha, devo mudar, porque isso aí era da outra casa ainda. Meu chequinho, carrinho, pá. Bagulhete da internet. Essa caixinha aqui. Enfim, aqui é o corredorzinho, pequenininho. Por de limpeza, que eu tava lavando o banheiro agora. Aí tem os trequinhos aqui que eu coloquei, que a gente tinha colocado. Mas vai arrancar isso aí tudo, porque acho que tudo é da Cláudia, da minha namorada. Menos algumas fotos, algumas coisas, mas o resto acho que é dela. Minhas placas, né, vieram parar aqui. Bacaninha. Aqui é o banheiro. Vou mostrar pra vocês aqui esse banheiro. Limpinho, né? Por isso que eu tô filmando, né? Que tá limpinho, né? Acabei de limpar. Cheirosinho. Vocês não podem sentir o cheiro, né? Mas estão vendo que tá zerado, né? Limpinho, limpinho. Eu aqui, ó. Legal. Um puto baita espelhão aqui também. A patente aí, ó. Pra você pensar na vida. Ali atrás, negócio branquinho ali, é negócio de barato, não sei o que. Bom, essa parte também é de moratinho, então eu botei um novo pra um time que tá ganhando, a gente não mexe, né? Aqui o box normal. Deixa eu abrir aqui. Eu lavei tudo. Tá meio manchado, porque isso aqui deve ser mais velho do que eu. Tinha um monte de coisa da mesa aqui hoje que eu arranquei tudo, deixei só o que eu uso. Na verdade, um homem só usa uma coisa, né? Saiu pra tudo: pra cabelo, pro corpo, pro saco, pra bunda, pra tudo, né? Agora aquele ali é cheirosinho, eu deixo ali. Na verdade, acho que o verde nem existe mais, eu só deixei pra enfeitar mesmo. Ok, chuveiro, normal, banheiro. Cadê o chuveiro? Parece aí chuveiro. Tô usando gimbal aqui, então esse negócio é meio complicado. Bom, aqui tem, aqui em cima, aqui, ó. Tem o respiro do banheiro, né? Soltar aquele barro cheirosinho, então suga por aí. Ele fica o tempo todo ligado, não é da minha casa que vem, que se liga isso. Enfim. Bom, aqui, acho que vocês viram, né? Tem um papel colado aqui porque essa parede tem um negócio que me irrita, tem um quebrado. Vão arrumar, se não arrumar, eu arrumo. Aí eu botei isso aí aqui, pelo menos camufla um pouquinho, né? Beleza, mas o que? Agora vamos pro quarto. Isso aqui ignora, porque tudo isso aqui pertence à mesma mulher, mesma namorada. Então tá tudo aqui, tudo que é dela. Não vou nem focar muito aí. Camas, enfim. Quarto Amazona ainda, porque a gente tá dividindo. Quando a gente separou, ela continua dormindo aqui. Aí ela dormia numa cama, eu dormia na outra. E só que agora eu não sei mais onde é que ela tá andando, por onde ela tá andando. Então tá aí as coisas dela, tem mais coisas dela aqui. Tudo isso aqui pertence a ela, nada é meu. Ok. Tem uma vista bonita aqui nessa casa, mas está até cedo da casa do vizinho, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Casa do vizinho é mó casarão. Legal. Enfim, eu deixo isso aqui, que refresca, né? Agora a gente está no verão, tá bem quente. Closet, um armário, né, aqui. Meu gaveteiro tá tudo torto, porque tem uma caixa super pesada em cima e tem um monte de treco. Enfim, aqui tá uma zona aqui. Coitado, aqui não tem como mostrar muito. Lado direito da minha mulher, lado direito meu. Com meu berecoteco aqui de limpeza, aspirador de pó, calota de carro, bota de neve ali no canto ali. Beleza, caixa, tripé,
Cheio de bagulho aqui. Deixa eu apagar a luz aqui. Mas o bom desses closets aqui é que se tu tiver bagunçado, você estiver incomodado com isso, você só fecha a porta. Fechou a porta, acabou o estresse. Tá novinho. Então, esse é meu apartamento pequenininho. Não tem mais o que mostrar do apartamento. O apartamento acabou. Banheiro, quarto, sala e cozinha. Pô, mas acho que essa luzinha queimou, hein? O controle. Tem que arrumar. Beleza. Enfim, esse apartamento geralmente fica arrumadinho, eu deixo ele sempre arrumado. Só que hoje bateu um dia de limpar tudo. E eu tô fazendo um vídeo antes de limpar tudo, na verdade, né? Porque também não vou limpar tudo. Daqui a pouco eu vou sair, hoje é sexta-feira, né? De dar aquele rolezinho de noite. E eu só limpei o banheiro porque tava me incomodando. A cozinha eu já limpei ontem, essa região toda. Só limpei, né? Porque tem as trecozinhas ali. Então vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Então, galera, voltei aqui, fui fazer uma edição rapidão aqui. Vou mostrar pra vocês quanto que eu pago de contas aqui, entendeu? Quanto que custa viver num apartamento desse. Então, vamos lá. A primeira coisa... Eu vou fazer melhor, calma aí. Então, continuando. Eu tirei o gimbal aqui e vou filmar com a mão. Beleza? Então tá, eu escrevi tudo aqui, fica mais prático de mostrar e eu não vou esquecer de nada. É, eu não tô entrando em alimentação, nem... coisas que eu gasto com carro, como óleo, gasolina, prestação, segura, essas coisas, eu não tô contando nada. Tô contando com coisas da casa, só que eu botei o celular aqui, eu não sei se conta quanto que eu pago de conta de celular. Beleza, então, vamos lá. É, meu aluguel, quanto que custa primeiro? Eu pago 1.850 dólares por mês nesse aluguel desse apartamento. A luz varia entre 25 e 30 dólares. Tá aqui que não deixa mentir, né? Vai vencer no dia 3 do mês que vem. Então, tá aqui para pagar. Eu tampei meu endereço aqui, beleza. Ok. Água, lixo e taxas vem tudo numa conta só. O condomínio que manda pra gente por e-mail. E sempre varia entre 125 e 130. A internet eu pago 59 dólares. Parece um 4, né? Mas eu pago 59 dólares. Que é uma internet ilimitada de 40 megabytes, eu acho. 40, 60, sei lá, não lembro. Sem direito à internet, à televisão, né? Eu tenho televisão, só que eu uso Spotify, Netflix, YouTube, essas coisas. E o celular, né? Não sei se conta, mas eu falo, já tá aqui, né? 50 dólares por mês. E a internet ilimitada, 4G, ligação para os Estados Unidos todo, enfim. Como acho que vocês todos já sabem. Total, 2.100 dólares mais ou menos. Pode variar um pouquinho mais. Um pouquinho menos, porque essas aqui varia, então pode variar. Mas arredondando aqui, 2.100 por mês de quanto é meu custo com a casa. Fora alimentações e outras coisas, né? Então é isso aí. Essa é a casa, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um like aí. Se alguém tiver mais dúvidas de alguma coisa, pergunta que eu vou falar, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu. Um abraço, aquele joinha aí, ó, que ajuda e anima a fazer vídeo. Valeu, abraço, tchau.